Senhoras e senhores, aí está então o grande Big Boss. Bem-vindo, irmão, é? Né? Está-se bem? Está tudo bem. Como é que foi a trajetória? Como é que foi essa, o percurso? Essa caminhada foi muito longa. Estavas quase a se perder, mas ainda bem que ficou tudo controlado. Epa, conheço melhor na Machixe, por isso não me perdi. Ah, muito bem. Então, mais uma vez, bem-vindo, Big Boss. Muito obrigado. Fica à vontade, pode sentar, vamos conversar um bocado então. Portanto, aqui no nosso programa Pirâmide de Entretenimento. Obrigado primeiro por teres aceito então o nosso convite de cá poder estar e fazer parte deste programa. E pronto, mais uma vez, como é que estás de saúde? Como é que está a sua carreira, Big Boss? De saúde estou muito bem. De saúde estou muito bem. E a minha carreira está indo bem. Ok. O meu microfone está perfeito, Celso. Peço o background aí, faz favor, conforme nós combinamos o caro Alírio, hein? Podes usar a mesma música? Não, usa a mesma música do Big Boss, a mesma música que ele estava a atuar. Muito bem, estava a dizer então que está tudo bem. Está tudo bem na minha carreira, o meu povo está a me receber bem e ainda continuo no mesmo lugar, no mesmo caminho, como sempre. Está tudo bem. Ok, vamos lá fazer o seguinte, Big Boss. Eu sei que a maioria do povo de Inhambane não só já te conhece, já sabe quem és, mas sim, só sim. Por questões de protocolo, há quem possa estar a te assistir pela primeira vez. Apresente-se, por favor, aos nossos internautas. Esse é o Big Boss, o rei de Inhambane Massa. Ok. Você já sabe. A maioria já sabe. Ah. E meu nome oficial é Arealdo Luiz Manuel. Arealdo, sim, sim. Okay. Esse é meu nome oficial, para quem não conhecia. Ah. Só sabem que eu sou o Big Boss, mas meu nome oficial é esse. Okay. Outra coisa, ainda preciso me apressar mais. Sim, fica à vontade. Estás aqui para isso. Casado, para poder me respeitar. Casado. Ok. Yeah. Pode afinar um bocado o retorno aqui em estúdio. Muito bem, Big Boss. Sim, sim. Arealdo, é isso, né? Sim, sim, Arealdo. Muito bem. Big Boss, quando é que exatamente inicia a tua carreira? A minha carreira iniciou em 2009. 2009. Há muito tempo. Há muito tempo, sim. Ok. Essa caminhada foi muito longa. Estou a vir de longe. Sim, 2009 para cá estamos a falar de praticamente, vamos lá, 15 anos, não é? É isso? É mais que isso. Yeah. Sim. E quando é que, pronto, o Big Boss explode em termos de ser conhecido, em termos de começar realmente a criar aquele, vamos lá, aquela, como é que eu vou dizer isto? Quando é que chegas ao nível de estar a tocar em todos os cantos e teres essa fama que tens? Isto começa em 2015. É quando me senti artista. Ok. E desde 6 anos depois. Sim, sim. Me senti artista, aquilo de ser tocado mesmo. Yeah. Ser tocado em todo canto. E 2018 explodi muito. Ok. Sim, 2015 sim. Foi o início, vamos lá, daquela fama e tal, mas sim, 2018 então explodi conheceste muito. O auge da carreira. Sim, sim. Podemos assim considerar. Sim, sim. E pronto, eu já acompanhei que cantas por influência do teu irmão, algo assim do género, isso é verdade? Eu comecei a cantar com ele. E ele cantou primeiro. Okay. Eu, o Naidu. Sim, sim. Ele foi o primeiro a cantar e comecei também a cantar. Me puxou muito. Yeah, ele fez muita coisa por mim. Até agora. Ele ainda continua a cantar. Ok. Sim. Mas então é verdade que começas realmente por influência do mais velho. É mais velho, né? Sim, sim, é meu mais velho. Ok. É meu mais velho. E pronto, aí foste fazendo trabalho, foste cantando, foste atuando.
Qual é a música, digamos assim, que lhe deu aquele boom, aquela coisa de todo mundo começar a falar de Big Boss e tal? Qual foi a música? Pensa o background, por favor, Alírio. É, a música que deu, foi, deu aquele boom, estou a falar disso, 2015. Aquela... Qual era o Mr. Naidu. Ah, com o Mr. Naidu. Sim, pode, Mr. Pode usar a última também. Deixa a do meio. Pode usar a última também. Sim, sim. Ah, essa então, foi a primeira. Essa música que explodiu. Ah. Explodiu muito em 2015. Fez muito sucesso. É isso aí. Depois, em 2018, epa, você sabe, a caminhada. Durante a caminhada, explodiram outras. Mas em 2021, aquilo. Bati muito com aquela música de Bombeiro. Anani Bombeiro. Ah, ok. Atatsimeira Monyuangu Aoudzura. Gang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 a. Aquela música que quem gosta mais são as mulheres. Ei, Kulialadze. Yeah, aquela música explodiu muito e yeah. Aquela música me levou a sítios que eu não imaginava que eu pudesse chegar. Ok. E de lá até agora já, epa. Só aquele homem forte. Estou a ouvir uma música lá no fundo. Estou a ouvir uma música lá no fundo que fazes ao lado de uma moça. Sim, qual é o nome dela mesmo? É Betina. É Betina. Sim. Essa é a pessoa com quem tu tens mais participações. Praticamente podemos considerá-la que é tua dupla. É minha dupla. Ah. É minha dupla de trabalho. É minha como é que filha. Conheceste a Betina? Como é que é? Como é que chegam a se encontrar e fazer esta função? É, com ela. Ela foi uma fã. Ah, é? Primeiramente era minha fã. E quando nos conhecemos, ela só tinha o sonho de fazer uma música comigo. Só queria fazer uma só música. Só queria fazer uma música ao foi meu aquilo lado. De te procurar e dizer. Sim. Isso acaba me atrapalhando, Celso. Então, o melhor sonho que ela tinha era de fazer uma música com o Rei Dinhambá. Então, ela procurou-te para dizer: olha. Big, estou a pedir fazer uma e única música. Uma música. Eu gosto muito das tuas músicas, mas eu gostaria também que fizéssemos uma música juntos. Okay. E eu levei a ela, eu disse assim, a música que eu vou fazer contigo, ela vai te motivar mais e vais entrar no meu mundo artístico. Exatamente. Ela disse, não, eu tenho meus projetos, eu ainda quero concorrer, é muitas isso, cenas. Isso, mais aquilo. Eu disse, ok. Levei e gravaram a música? Levei ela no estúdio, gravamos aquela música Bombeiro. Ah, então, aquela música foi a primeira. Sim, foi a primeira colaboração. Sim, sim, com ela. E a destruir mais naquela música. Batemos aquela música, depois gravamos o vídeo daquela música. E a música deu um bom que ninguém esperava. E foi um sucesso total. Foi um sucesso total. E até agora a música ainda está a manter. Aquela música. Com certeza. Com certeza. É uma das músicas do Big que tocam muito. Sim, sim. E bateu. Depois daquela música, eu disse: está a ver? Qual a ideia? E ela? Puxei mais a ela. Eu disse: vamos. Vamos fazer a segunda. Você deve estar aqui. Okay. Você deve ser. Epa. Aquela pessoa que todo mundo. Como assim? Como é que eu vou explicar? Todo mundo não esperava que um dia você pudesse cantar. Tornar, sim, sim, pudesse ser aquela Betina de muito sucesso. Okay. E, epa, vamos fazer a segunda. E a segunda, fizemos a terceira. Qual foi a terceira? Segunda? É aquela Nyugo Paraguai, Parabugubetau. E aí a dupla acabou ficando, não é? Então, epa, o povo gostou muito da segunda também. E já estamos aqui, estamos a cantar juntos. Ok. É, o povo quer assim mesmo. Então já não tem como a Betina não, e não. O Big Boss se desvincular. Já, já, não, já temos, não tem como. Já não tem como. Acabam sendo a mesma pessoa. Sim, sim. Estamos a dizer que a Betina te completa, em outras palavras. Epa, é isso. Na área musical, sim, nesse sim. caso. Eu não, sim, não quero sim. provocar. Agora, diz lá uma coisa, a Big. Neste percurso todo, com esta experiência que foste ganhando em cada música e tal. Eu sei que já participaste em muitos concursos e pronto, como é que chegas exatamente vamos lá, como é que chegas a estar neste nível de ser um dos artistas mais ouvidos aqui na província de Inhambane? Como é que foi este processo? Explica lá um pouco. Sabes porque é que eu estou a fazer essa pergunta? Não, não. Você sabe que ultimamente tem havido muita confusão por causa dessa expressão rei. Sim, sabe, sim. Sabes, sim, né? Sim. Ok. Alírio, combinamos?
Agora, o que eu quero entender, Big, é... Nós estamos numa província sim. muito extensa, muito grande. E tu chegas em 2009, encontras muitos artistas na altura que já cantavam. Estou a falar dos Patinhos, estou a falar dos Dallas Malunguelo e muitos tantos outros. Começas a gravar e tal e tal. E em 2015. Ok. Faz essa música que acaba batendo muito. E de repente, para nós, principalmente que não acompanhávamos assim com muita atenção a sua carreira, nós estamos assustados por ouvir que existe um rei em Iambane. Sim. Existe um rei em Iambane. Agora, o que eu quero perceber é essa coroa. Para ser rei, precisas ter uma coroa. Sim. Quem lhe colocou? A minha coroa, a minha primeira coroa, foi o meu público. Foi o meu público. Foi um grupo de fãs. Fizeram uma coleção, tá? Me coroaram, me deram um valor de... Baixa um bocado o suspense, por favor, né? 30 mil meticais e me coroaram. Me coroaram com o rei. O público. Ok. Disseram, você merece. Você, a partir de agora, é rei de Iambane. Você merece. Eu... Epa. Não acreditava, porque você sabe... Isso foi em 2015? Em 2018 aqui. 18. Sim. Aquilo de... Eu ainda achava-me puto. Você, na altura, era antes de usar esse slogan, rei de Iambane, master e tal. Era antes de você meter isso nas suas músicas. Era antes. Ok. E... Depois, a partir daí mesmo, eu coloquei mesmo, rei de Iambane Master. Ah, então... Rei de Iambane Master. O teu público te coroou. Sim. E você entrou na onda, meu. Poxa, entrei na se onda. Essa gente diz que eu sou rei, quem sou eu para recusar? A segunda coroa no ano antepassado, de novo, no Filimoni, Nils Bar, em Kumbana, no dia 31. O meu público, de novo, me colocou surpreendeu. Colocou-lhe de novo a coroa. A segunda coroa. Ok. Sim. Big. Não leva as coisas para a parte pessoal, né? Eu só quero... Sim. Não, estou a entender, estou a entender. Você se considera rei de Iambane? Agora sinto-me que sou. Vamos lá. Em partes, é sim ou não? É você sim. Se considera rei de Iambane? É sim. Hã? Sim. Você é rei de Iambane? Sim. Ok? Com todo orgulho, agora... Me sinto... Atualmente você é rei da música. É o rei da música. Sim. Ah, é? Sou um dos artistas mais tocados aqui na província, tanto fora de Moçambique. É um dos artistas mais tocados. É o artista que aqui mais tem eventos. E fora. Com mais eventos e mais prêmios. Este ano já recebi 4 prêmios. Este ano só. Ok. No dia da Vila do Mene, recebi 50 mil meticais. Ei! Semana seguinte, no Filimoni Nsibari... Mais 50. Recebi 4 quadros. Trouxeram isso da África do Sul. 4 quadros. É um valor, não posso dizer. Diga, meu! então, isso não foi num lugar escondido. Sim. Foi aberto, assim. Com público e tudo. Sim. Então, estamos a dizer... Que atualmente, em termos de eventos, em termos de taco, ok? Não, quando digo taco, não estou a dizer que você tem muita chuva. Ah, não é ok, tá. Em termos daquele dinheiro que tu ganhas por mérito do trabalho sim, que você vai fazer. Sim. Você neste momento é rei. Sim. Não há dúvidas quando nada, você... não há dúvidas. Eu trabalho todos os dias com a música. Tu sobrevives só pela música? Hoje estou a vir do show. Tinha shows? Ontem estava no show. Tinha show, hoje tinha show em plena quarta-feira. Sim. Aonde? No aniversário. Ontem tinha 2 shows. Do aniversário e de uma... Aquilo... Não é fácil, antes, né? De ontem estava com o presidente do município, o governador. Aquele assunto de estava, água, não água. Inauguramos 3 estabelecimentos de águas. De água foi a Mushiri, Dambo e Mabele. E você é pago para fazer esse trabalho? Sim, sou pago. Eu trabalho sempre.
Eu agora não faço outra coisa. Estou na música só. Big, imaginemos que por algum motivo tu tenhas que abandonar a música, né? Algum motivo, vamos lá, tu tens que viajar ou algo assim do gênero. E tu amanhã ou depois da manhã tens que sair da província. Tens que parar de cantar, tens que sair da província. Sim, sim. Você acha que alguém estaria em condições de tomar este título de rei de Inhambane na tua ausência? Sim. Quem seria? Difícil de responder essa questão. Não, mas é simples, tu conheces os teus colegas, mano. Quem seria? Ei, não, eu não posso dizer isso. Eu mas não conheces tenho... a pessoa? Eu conheço. Tens o nome da pessoa? Sim, tenho o nome aqui no meu coração. Eu trabalho com eles. E trabalho com ele. Trabalho sempre. Contigo? Não, aquilo de. É um homem ou mulher? É um homem. Sempre tenho evento. Epa, convida alguém ou convida os artistas não, mais três. É teu amigo. Teu parceiro, nesse caso. Quando digo isso, é que eu sou amigo de todos os artistas daqui de Inhambane. Mas quem? Não posso dizer. Vamos lá, é assim, mano. Big, vamos lá, nós somos jovens, mano. Não, mas não posso dizer. Tens eu não medo? Posso dizer. Tens medo? Sim, tenho dos medo. Outros. Dos outros. É não, isso fica mesmo. À vontade, meu. Ok, diz lá aqui no meu ouvido. Não, tira o microfone. Diga aqui no meu ouvido. Não. Fica à vontade, eu não vou dizer. Tens medo? Sim, tenho dos medo outros. Dos outros. É não, isso fica mesmo. À vontade, meu. Ok, diz lá aqui no meu ouvido. Não, tira o microfone. Diga aqui no meu ouvido. Não. Fica à vontade, eu não vou dizer. É sério. Nada. Ouve, eu não vou dizer. Nada. Hoje não vou dizer nada. Mas é um homem? É um homem. É daqui da Machis? Sim, sim. Faz que estilo? É para não posso dizer. Mas esse é camba, esse é bom. Faz rap. Ei, eu não posso dizer. Ah, eu conheço. Eu conheço. Eu não digo. Já veio aqui o programa? Epa, não sei. Ah, conheço. Não sei. É teu amigo, né? Não, é meu amigo. É meu amigo porque estamos na mesma já área. Já fizeram algumas participações dois? Já cantaram algumas músicas? Epa, já fizemos. Ah, conheço. Já fizemos. Conheço. É que eu sou... Não, conheço. Epa... Conhece, não conhece, é para fica assim mesmo. Até meu amigo. Fica assim mesmo, no silêncio. Então, no teu ponto de vista, aquele pode fechar. É para você não conhece, ah, está já imaginar. É sério, conheço. Está já imaginar. Não, conheço. Mas. É aquele mano de Chicuque, aquele. É para eu não falei isso. Ah, conheço. Peço comentários aqui. Peço comentários. Olha lá, eu ainda estou em dúvida. Se realmente nós podemos chegar a esta conclusão de que o Big Boss é o rei de Inhambane. Eu quero ver os vossos comentários, quero ver aqui, vamos lá, quero ver aqui a reação dos teus fãs, a reação dos nossos internautas que estão a assistir o programa. Eu sinceramente não posso sozinho concordar ou discordar que tu és ou não rei, ok? Você já quer me dizer que estavas a fazer um show em plena quarta-feira? Não é qualquer artista que faz isso. Até artistas que estão na capital e tudo, não tem eventos no meio da semana. Eu até amanhã tenho evento. É, chefe. Saio para Sahan, vou a Sahan. Mas trabalhar. O manager é ele, né? Assunto de Young é com ele ou é contigo? Não, ele é meu irmão mais velho. Mas ele é que. Ele faz não? Trabalhos deles. Mas e quando tá, não está lá, está comigo. Está contigo, está com ele. É para estar com ele. Mas ele é polícia. Ah, é? Vamos lá, só pedir alguns comentários. Daqui a pouco vais cantar mais uma música. Sim, sim. Não é? É verdade que já estamos a correr mesmo contra o tempo, mas o nosso papo está muito top aqui no nosso programa. Vamos lá. Estou a pedir comentários, meu caro realizador. Está aqui Egas, Marcelo volta e diz: a união faz a força e a ambição. Como é que é? A ambição separa. Nos separa. A camada jovem africana vive uma triste realidade. Deus esteja conosco e junto com a equipe da RecTV, tudo vai ficar bem. Ah, fantástico, vai ficar tudo bem. Mesmo com alguns invejosos a tentar atrapalhar, não vai dar certo. É de Resia, meu amigo, desligado. Hoje a qualidade está alta. Ok, quero tua boleia, você, senhor, não vender caro antes de sábado. O Toma Geladinha está na casa. Nada de exageros para a equipe da... Nós estamos a beber água, está aí água aí. Geladinha só aos finais de semana.
ligadíssimo, vamos lá, my face, o meu amigo cabeludo, né? Ligadíssimo ao nosso canal, a REC, muito obrigado. Vamos lá, isso tá quente, Flyke Júlio, ok? Vamos lá, vamos lá, meu caro Celso. Eu confirmo que errei. Está aqui o George Max a dizer que não restam dúvidas. Vamos lá, vem para aqui, vamos ler os comentários juntos. Ele diz, olha lá, não restam dúvidas de que realmente esse mano errei. Mr. Lambic diz, para mim, rei de Inhamane é Aníbal Diamantino, brada. É teu ponto de vista, nós respeitamos. Ok? É tudo, né? É tudo. Mas eu ainda quero ver as reações aí dos nossos internautas. Se realmente... Porque este assunto de rei e não rei tem criado muito barulho ao nível nacional.